Aninha, uma pergunta para ele. Pega o meu aqui. O Cetro. Você conhece a irmã desde onde? Então, qual foi a primeira vez que você viu a irmã? Eu tenho a minha primeira vez, eu era estudante de Coreia de faculdade. Bom dia a todos, é um prazer estar aqui, uma honra. Eu penso, Evandro, antes, o livro dele, que é aquele livrinho pequenininho, que tem essa foto do motoqueiro, se eu não me engano. É, o livro Fotojornalismo, não é esse livro. É um clássico que eu acho que está fora de catálogo. Eu tenho esse livro, meu pai me deu. Eu devia ter uns 13 ou 14 anos desse livro. A pior foto desse livro é absolutamente sensacional. Esse livro é uma bíblia, assim. É um livro que me acompanhou, eu tenho ele até hoje. E... me acompanhou. Antes de eu começar a ser fotógrafa, eu já tinha uma grande admiração pelo Evandro. E eu conheci, assim... Antes pelo fotógrafo, depois pela pessoa. E eu conheci o Evandro Cadê a Ana? Pessoalmente. Eu conheci o Evandro quando eu fui... eu era estagiária do jornal O Globo, em 1984. E naquela época fazia estágio longo. Eu fiz um estágio de 8 meses. Foi incrível, assim, foi um grande aprendizado. Eu era a única fotógrafa mulher e tinha pessoas, tinha grandes fotógrafos, grandes, assim, o Ripper, o Sebastião Marinho, o Hipólito Pereira, enfim, Jorge Pérez, tinha uma, mas o meu sonho era ir para o Jornal do Brasil. O grande sonho, o grande jornal daquela época era o Jornal do Brasil, em 1984. E eu não sosseguei enquanto... E depois tinha o Custódio Coimbra, e o Custódio foi para o Jornal do Brasil naquela época, e eu dizia, por favor, Custódio, minha mulher. E nessa época, o editor era o maravilhoso, sensacional Alberto Ferreira, e o Jornal do Brasil era tão incrível que ele... Os fotógrafos folgavam e... A turma era dividida, né? Turma 1, turma 2, e nos finais de semana, quando uma turma folgava, eles davam oportunidade a pessoas que estavam começando. E foi assim que eu comecei, nessa época eu me lembro do Marcelo Carnaval, você veio logo depois, assim, e eu tinha 20 anos nessa época, e o Alberto botava umas pessoas, não era de graça, se pagava para trabalhar no final de semana, ele dobrava a turma das pessoas que folgavam. E você falou em tempo, né? E eu vou lembrar aqui uma foto que eu não sei se o Evandro lembra. Nessa época, os jornais tinham fotógrafo de turf. Tinha fotógrafo de turf, tinha uma página de turf. E é uma história que remete, né, a essa questão do tempo. Como era o nome do fotógrafo já no Brasil? Era o Camilo. E o Camilo estava doente, eu acho. Eu gostava muito de cavalo, e o Alberto Ferreira falou assim, não, você vai lá fazer, e era uma coisa muito importante, o páreo, e é, como você falou, é o tempo, a foto era uma foto como do Photoshop, você tinha que fazer a chegada, às vezes, sei lá, cabeça com cabeça, né, tinha que ter o cavalo, e o Evandro ia de carona no carro, nesse dia eu ia para o jockey, e eu com 20 anos, praticamente uma estagiária ali no meio de ferro, e eu tive muito medo, assim, de não fazer a foto. A gente não tinha câmera, né? Era tudo manual. O tempo ali era na mão, né? Era tudo... Então, o Evandro teve a generosidade de falar assim, não, eu vou com você e tal, e já que eu vou de carona, e ele estava já com tele, assim, que ele ia fazer, acho que algum jogo no dia seguinte, no domingo, isso era um sábado. E o Evandro foi para garantir a foto, mas eu conheci o Evandro no final de semana seguinte. A foto foi a sua, não se preocupe. No final de semana seguinte seria o Grande Prêmio Brasil, que ainda era muito importante. Então era um par importante, era aquele que antecede. Aquele par da semana anterior. Da semana anterior, super importante. É,
Eu também esqueci o nome. Cidade do Rio de Janeiro. E onde toda a sociedade ia pro jockey. Era uma coisa linda, realmente. É, já não era aquele... É, que era, amor, mas ainda 50, tinha o seu plano e tal. Verdade. E era uma coisa muito importante. Bom, eu conheci o Evandro no Jornal do Brasil. E eu fui estagiária quase que pessoal do Evandro, assim, porque eu queria e eu sabia, era aquela coisa que a gente ficava no jornal, porque era um aprendizado. Nessa época, não existia nenhuma escola, temos aqui a Ana, querida professora, naquela época, o único curso de fotografia que tinha no Rio de Janeiro era na PUC. Não fazia parte do currículo, assim, eram os alunos que criaram a PUF, se eu não me engano, né? E não tinha dentro da faculdade de jornalismo, não existia cadeira de fotojornalismo, nem de fotografia. Eu fui estudar no Parque Lage, que tinha um curso de um ano, dentro da Escola de Artes Visuais do Parque Lage, que chamava, acho que, Escola de Belas Artes, naquela época, ainda não se chamava... Talvez, enfim, tinha um curso muito bom que a gente aprendia a revelar tudo, tinha, enfim, aquele laboratório subterrâneo que, nossa, maravilhoso. Mas a gente aprendia mesmo, era com essas feras maravilhosas. E eu fiquei lá 2 anos até ir para Brasília, e o Evandro foi, já era amigo do meu pai, da minha família, assim, né? E era um ícone, né? Mas, assim, para mim, era de reverenciar. Eu chegava todo dia para trabalhar. Quando eu não vou poder pagar sanduíche, tem almoço para você. Eu não elogio. Tá bom. Mas foi assim que eu conheci o Evandro.